Disseram que se você usar esse secador de banheiro público, provavelmente sua mão ficaria toda cagada. Mas é claro que os caçadores de mitos testaram isso, usando 2 banheiros fedidos e esse líquido nem um pouco esquisito. Bom, pra iniciar o teste, eles receberam 16 voluntários, em que metade secaria as mãos com papel toalha e o restante com esse aparelho de ar quente. Então, no teste, todos passaram uma bactéria fake nas mãos e lavaram somente com água, para que os resultados fossem mais precisos. E o impressionante é que enquanto o papel toalha removeu 71% das bactérias, o aparelho de ar removeu só 23% e ainda espalhou mais de 41 colônias bacterianas pelo banheiro.